Thank you.
passa os 3 dias. Só que na terça-feira vai sair um arrastão por ali e nós vamos subir pro prato e descer com o fio elétrico. Valeu! Vocês querem? Vai fazer assim ali, fazer chorar. Quando o dia amanhece, cobre o frio acabado. Na terça-feira, vocês! Só vocês!